Little duck went out one day. Over the hills and far away. Mother duck said, quack, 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 quack. No little ducks came back. Callum? Where are you, Callum? Don't leave me here, Callum. My son, Callum. He loves the theme park. I think it seems a bit creepy, what with all the accidents that have happened there. Desde o lançamento de PT, o teaser de Silent Hills que foi cancelado, o número de jogos de terror em primeira pessoa com foco na narrativa vem crescendo. E isso serviu como um empurrão para um tipo de jogo não tão conhecido, o simulador de caminhada. Nele, sua principal interação vai ser caminhar e ocasionalmente encontrar alguns objetos para ajudar no desenvolvimento da história. São jogos que trazem essa limitação no gameplay, com ênfase inclinada fortemente no desenvolvimento dos personagens, bem com a capacidade de contar uma história coerente através dos restos fragmentados de documentos e designs visuais que englobam esses mundos. The Park foi o terceiro jogo de terror que eu joguei esse ano no estilo simulação de caminhada. Será que estamos presenciando uma nova onda no gênero? Espero que não. There's something special about the entrance to an amusement park. A line drawn between the real world and the world of whimsy within. A história de The Park começa com Lorraine, uma jovem mãe viúva que trouxe seu filho Callum a um Atlantic Island Park, um parque de diversões na Nova Inglaterra que ela costumava visitar quando era criança. O parque está fechado quando o jogo começa, mas Callum perdeu seu ursinho de pelúcia lá dentro, assim enquanto sua mãe carinhosa tenta conversar com o atendente para que ela possa buscar o brinquedo, Callum corre para dentro do parque. Você, é claro, deverá trazer seu filho de volta e é aí que as coisas começam a acontecer. Mostra como um passeio através de um parque de diversões muito sinistro que foi retirado diretamente das histórias que englobam o mundo do MMO The Secret World. Durante a jornada, o jogador poderá chamar Callum e ouvir suas respostas ao longe, podendo assim segui-lo pelo caminho correto. Mas não é preciso se preocupar, não tem como se perder nesse ambiente, pois tudo não passa de um grande círculo com brinquedos espalhados pela área. Mas o jogo foi feito para isso, ele quer que você siga uma ordem pelo bem da história. Lorraine vai acabar entrando em vários brinquedos do parque de diversões e cada um irá ocasionar visões macabras e monólogos diretamente de sua cabeça. A personagem se mostra como uma mãe preocupada procurando por seu filho. Seus chamados desesperados transparecem seu cuidado, mas os monólogos perturbadores mostram os acontecimentos de sua vida e também os verdadeiros sentimentos que ela nutre pela criança. Muitas pessoas idolizam seus filhos. You hear them talking about their kids and just the way they talk, their fucking voices make me want to vomit. My angel likes to read, and little Johnny is so good on the piano. Fuck those people! You give up 9 months of your life carrying them, you traumatize yourself giving birth to them, and then you spend the rest of your life as their slave. The park não faz muito esforço em termos de apresentação. A arte ambiental é bem feita e aterrorizante, mas não mostra dinâmica com o jogador. Seus objetos são estáticos e as únicas coisas que se movem são algumas alavancas. Não há puzzles, a menos que o jogador considere puxar alavancas para entrar em brinquedos como tal. Como mencionei anteriormente, a jogabilidade é praticamente irrelevante no jogo, por isso nem temos aquela sensação de que podemos morrer a qualquer momento. Todos os eventos são programados e não há nada que um jogador possa fazer para que algo diferente aconteça. É basicamente andar de um local para o outro e ver o desenrolar da trama. Felizmente, The Park prende muito por conta da sua história, forçando o jogador a continuar a busca pelo garoto.
Já o encerramento é uma decepção enorme, pois a cena final, que aparentemente deveria ser decisiva, faz com que o jogador fique sem opção de seguir ou não em frente. Mesmo que tenha observado e lido cada item do jogo, você só tem aquele final. The Park acaba com uma resolução confusa e vaga, que é entregue de uma forma tão desajeitada que torna difícil para o jogador sentir qualquer empatia pelo encerramento. E é aí que reside o problema nesse tipo de jogo. Precisa-se de uma mão incrivelmente firme na narrativa para permitir que o jogador encontre e compile todas as informações necessárias para entender a história. E The Park simplesmente não faz essa construção de forma confiante. Em suma, The Park é um jogo que faz com que o jogador tenha um breve passeio por um parque de diversões com uma história que se apresenta boa no início, mas que fraqueja no final. E ainda por cima, em um local previsivelmente assustador. Mas apesar disso, trata de um tema bastante polêmico e recorrente. A mulher grávida é mesmo senhora da vida e da morte, da vida que ela leva em si? Jogue e decida. Então pessoal, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Gostaria de pedir que curtam e compartilhem se gostaram. Aproveite para conhecer o nosso parceiro Coop Geeks e nos seguir nas nossas redes sociais. No mais, para mais reviews e informações, fiquem ligados no Video Games Death. O único lugar onde você sobrevive ao horror.